coisa aqui, é? Da folha? Sim, senhora. Então eu vou tirar tudo aqui da pia. Bem que não vai lavar folha, vai lavar talo, né? É. É, na verdade eu vou lavar só um talo. Um talo, né? Senhor Valdomiro. Diga, meu rei. Chegou a sua vez. Chegou, meu rei. O que vai ser hoje? Eu vou fazer farofa de talo de couve. Muito bem, apoiado. Apoiado. Vai cebola? Vai cebola? Vou pôr uma cebola. Ah, tá. Só uma? É, só um pouquinho de cebola. Pouco, bem pouquinho. Tá. Uhum. Então tá. Tá tudo aqui. Não tem cortador não? Cortador não. Corta na não, parte. Corta. Cortada já não tem um pedaço não? Não, não. Porque é bem pouco que eu vou colocar. Só pra dar um... Eu tô tentando na tua receita. Cadê aquela faca boa? A Valdomiro. Grande? Branca. A branca, que eu pego aqui. A Valdomiro, ela falou que quer te ajudar. Você aceita ela como sua legítima ajudante na cozinha? Aceito. Aceita? Sim. Aceito. Ai, mãe, sim, aceito. Aceito, né? Fazer o quê? Fazer o quê, né? Valdomiro, então, farofa de talo de couve. Qual é a farinha que você vai usar? Mandioca ou milho? Eu vou usar a farinha de milho. De milho. Ela fica mais bonita, a farofa. E é a farinha que vocês usavam lá também, né? É. Nós paulistas, bom, eu pelo menos, eu gosto mais de farinha de milho. Cara. Farinha de milho. É, não estou muito chegado a farinha de mandioca, não. Uhum. Gosto, mas tá. Prefiro farinha de prefere milho. A de milho, né? Aham. Uhum. Chico, quer uma banana, quer banana sem água, não? Ah, não, agora não. Alexandrina, eu estou trabalhando, por favor. Ah, é verdade. Não vem dar banana para mim no meio do filme, por favor. Não vem atrapalhando o filme aqui, não. Tá? Não vem atrapalhando aqui, não. Não vem empatar aqui, não. Não empata, não empata. Ô, Valdomiro, essa farofa é lá de trás? É lá de Taubaté, quando você mora na roça? Sim. Ou não? Ô Chico, essa farofa de talo de couve, eu aprendi assim, junto com a minha avó, a minha mãe. Ah, ela, então é de lá de trás. É, né? A gente aprendeu isso aí. Uhum. Não se deve jogar o talo da couve. Muitas pessoas jogam fora. Uhum. Né? Eu acho que chegou alguém, Alexandre. Essa panela que serve, né? Oi, dona Maria, entra aí, tá aberta. Ô Valdomiro, mas fala uma coisa. Diga. Couve é uma coisa fácil de dividir. Todo mundo que tem uma hortinha tem couve, mas vocês não tem, né? Não, porque eu já tentei plantar couve aqui, Chico, é. Só que é o seguinte, ela dá um pulgão nela e não vai pra frente de jeito nenhum, eu não sei o que acontece. É? Toda vez que... Eu já tentei várias vezes plantar couve aqui, não me dei bem. Uhum. Não gostei. Ok. Não sei qual que é o motivo. Ô, boa tarde, dona Maria. Bem-vinda. O senhor tá bem? Tudo bem, a senhora? Ai, eu tô cada vez melhor. Boa tarde. Pra não dizer cada vez mais velha, eu já falo que tô cada vez melhor. É, mas é bom a gente falar o positivo, né? É. E você? Eu tô bem, dona Maria. Tá só da partinha, né, Vê? Eu tô me batendo em pé, ela tá tudo. Tá. Ah, isso que vai vir pra saúde, ó. Não, ele vai fazer. Que você é? Não precisa de sua ajuda, não. Ah, pode ir, pode passear, pode bater então, perna. Favor, vai, gente. Vai, vai. Aqui os homens resolvem na cozinha. Facinho, né? É. Simples, barato e gostoso. Agora aqui, ó, eu já inventando na minha cabeça. Na hora que você estiver refogando a cebola, dá pra jogar uma calabresa lá dentro também, não dá? Ô Chico, fica bom, mano. Fica bom, né? Fica, um bacon, uma calabresa. Fica. Né? Até uma linguiça frita bem picadinha, bem pouquinho. Joga no meio. Fica boa também, né? Ah, tudo isso aí fortalece a farofa, né? Pois é, nós vamos fazer o básico. E a pessoa que quiser inventa, né? É, assim, pode colocar o que você quiser, não tem problema não. Eu vou cortar mais ou menos do tamanho do talo da couve, tá? Legal. Você joga tudo junto, a cebola e a couve, é isso? Não. Não? Separado? Frita a cebola. Frita a cebola. É. Mas você tá misturando aí já? Não, misturar um pouquinho só não tem problema, pode misturar tudo. Cadê a farinha? Ah, farinha de... O ajudante fica conversando aí. Não, mas ele disse que não precisava de mim. Mas é verdade, hein? Mas agora tá precisando. Quem falou foi o Chico. Eu que falei.
Não foi ele que falou. É. O Bocudo aqui que falou. O Bocudo? O Bocudo. Aqui, ó. Farinha de milho, né? Farinha de milho, é. Aí, se quer, nada, então. Ele tá querendo entrar, assim, é? Ele tá querendo entrar na conversa, né? É. Ei, você quer, você quer. Será que não é o contrário? Vocês que querem entrar na cozinha? Ah, pode ser o contrário. A senhora tá querendo aparecer. Não sabe que tá querendo aparecer no filme, viu? Aqui, ó. É que isso, você falou que de quebrar a farinha, Alexandre? É. Você gosta de quebrar? É, é. Que fica mais fácil para fazer a farofa. Pode quebrar a farofa ou a farinha? Pode, sem problema. Eu acho bonito aqueles focão. Se ela for muito bijuzenta, como fala, né? Aham. Não pega o tempero direito? Não, se você quebrar ela fica melhor, né? Aham. Aqui, ó. Ela mistura melhor, né? Quer mais ajuda? Quer mais ajuda? Acho que só na hora de comer agora. Gente. Ah, tá bom. Pode comer. Pode bater perna aí. Só chamada. Só chamar, né? É. Quando ficar pronto, a gente chama. Vai comer, só chamar. Um queimadinho. O que é isso? É perninha de barata? Não. É com queimadinho, viu? Não gostei, não. Cara, eu adoro queimadinho. Você joga fora? É, saboroso, né? Nossa, é mais saboroso. Ah, fica feio. Você acha que é feio? Eu acho que é. Ah, mas tem feio que é gostoso, é. Nossa, quando a comida dá uma queimadinha no fundo, eu acho uma delícia, cara. Eu como cebola frita, pura, com arroz e feijão, filho. É gostoso, né? Nossa, só delícia, cara. Mas ela tem que começar a ficar marrom, né? É. Quando ela fica marrom, é que ela fica legal. Aí sim, ela analisa aquele gosto, né? Ela analisa o cheiro e o gosto dela todo. Eu acho legal que você dá essa dourada na cebola, que a Alexandrina raramente faz isso, né? Você não tem nenhuma menina. Não, mas é verdade, porque eu sei que essa dourada, ela dá um sabor diferente. Essa dourada aqui dá um diferencial, né? Não, você tem que fazer isso aqui. É. Apesar que cebola crua também é gostoso, né? Pra gente fazer um... Mas por exemplo, essa comidinha é simplesinha, né? Então, se você não fizer alguma coisinha diferente, ela vai ficar meio sem graça, né? É. Para fazer uma farofa, ela tem que dourar ela legal. Ela passa o... Passa aquele sabor do que esse aroma gostoso para farofa, né? É. É bem frito. O Valdomir tem paciência. A Alexandrina não aguenta ficar olhando na panela desse jeito. Ela sabe fazer o arroz do jeito que eu faço, mas ela não faz. Não faz. Não faz. Hoje eu comi o abóbora e o chuchu dela, com aquele bem Unidos Venceremos mesmo. Parece que você tira e sai uma pedra assim, sabe? Você quer estar escutando, né, Paula? Ah, ela não escuta, não. Ela não escuta? Não, não escuta, não. Não, né? Ela só não falou nada, mas escutou. Ô, Chico, agora eu vou dar o tchan do... Ah, o tchan é o... Colorante. Ah, o colorante. Colorante. É, vou dar um colorado, tchan, né? Colorido. Pra ele ficar coloreba. Será que vocês botavam isso lá na roça também, não? Vocês colocavam. Botava, né? Uhum. Mas o jeito que a sua mãe fazia era no pilão, né? É, o colorante? É. É, mas tinha colorante natural. Natural, né? É. Você lembra como fazia, não? Natureba mesmo. Ah, socava ele com arroz e coava, né? Com arroz? É. Ah, tinha gente que fazia com fubá. É, a gente fazia com arroz. Tinha gente que botava óleo também no pilão. Óleo e fubá e ficava socando ali. É. Diz que quando bota óleo solta mais o negócio da semente, não sei. Olha, olha. Que cor que ficou, gente. Fica parecendo um óleo de dendê. Fica parecendo um dendê. É. Tá lindo. Agora vamos lá, Chico. Agora, hora de despejar o talo da couve. O talo da couve. Começando a achar que vai ficar bom isso aí, viu? É uma delícia aqui. É bom. Tem uma dose aqui. Você não comeu assim, não? Desse jeito, não. A minha era bem mais simplesinha. Acho que eu sou meio igual a Alexandrina, não tenho paciência de esperar. A cebola, não sei se você viu aqui, a cebola, ela emplasta com... Com óleo? É, com o óleo e o corante, entendeu? Aí dá aquele sabor gostoso, assim, diferenciado. Não pode deixar grudar. Esse aí também tem que dar uma refogada boa, né? É, você pra amolecer, né? É, só que você quer refogar sem água, né? Sim. Fogo alto, Valdomiro? É, médio, né? É, não, médio. Mas tá no alto aí. É? É, porque... Não, aqui é médio, alto é lá, ó. Aonde? Que vira ele aqui, né? Quase. Não, se você virar aí, ele vai apagar. Tá no alto.
Agora tá no baixo. É médio, mas pode abaixar um pouquinho o fogo, é bom? É, é isso que eu lembrei, é por isso que eu perguntei pra você. Uhum. Porque daí ela vai cozinhando, né? Uhum. A cor tá super bonita. Bonita a cor, né, cara? Olha. Vamos lá, farinha nele. Já? Já. Vou colocar um tanto. Bom, a farinha também você coloca quanto você quiser, né? É. É, não pode ficar seca também de tudo, né? Mas aqui, ó. Ela tem que aparecer, entendeu? Ó. Ó, ela tem que aparecer. Quem tem que aparecer? A farinha, né? É. Mas não, não, não tampar o verde da, do talo de couve. Tá certo. Cara, isso vai ficar bom. Prontinho, Chico. Tá pronto? Pronto. Rápido então, né? Nossa, que fácil, né, Valdomiro? Fácil, fácil, fácil. Nós vamos chamar as mulheres ou nós vamos experimentar sozinho aqui? Você quer chamar ela? Sei lá, você que sabe. Você que é o mestre cuca hoje, você que é o chefe. Ei! Vocês duas querem experimentar minha farofa de talo de couve? É, vamos lá. Vamos lá ver se você vai fazer. Ó, ó. Opa! Alexandrina, eu vou falar, ele passou no teste, viu? Sério? Também experimentei. Alexandrina já era rainha. Mas ele precisa ver que você vai ser o príncipe ou o rei. Não, ele tem que ser o rei, né? É o rei, né? Tem que ser o rei. Mas né? É pouquinho. O príncipe é o senhor que tá. É, eu sou o príncipe. Ele é pouquinho. Eu coloquei pouquinho, tá, só com um pouquinho. Alexandrina, como você. É, não pode comer. Como pouquinho, filha? Você acabou de almoçar. Depois nossa, comeu abobrinha com chuchu você e acha que é pouco. Você não tirou a palavra, você tirou um só o talo de couve. Alexandrina, pega no prato, não seja mal educada, por favor. Nós estamos filmando, eu tô filmando, Alexandrina. Vai, vai lá. E ó, primeiro a visita, primeiro você vai a visita. Ah, então deixa eu lavar minha mão. Isso, vai lavar. Isso, dona Maria. Ai, ai. Menino, não é que tá bom? Não é? Ó, eu não experimentei e eu já sabia que tava bom. Só pelo cheirinho, pelo processo aí que eu vi. É? O rapaz tem futuro na cozinha. Ai, meu Deus. Aprendeu comigo. Ai, que bonitinho. Aprendeu comigo, não. Ele falou que aprendeu com a avó e com a mãe dele. Você não pode falar assim que fica com raiva. Não. Geralmente essas coisas. É, mas foi com a mãe. Não, na verdade, eu aprendi com a minha mãe e com a minha avó. É. Tá, porque a Alexandrina sabe, eu tenho muita coisa que eu sei. É. Olha, Maria. Mas o que eu aprendi não foi com ela. Uhum. Ai, que delícia. E fica bonita com a farinha de milho. Bem bonita, né? Parece até que tem cenoura, né? Nossa. Uhum. Olha só. Olha o cheiro, gente. Agora eu vou pôr um pouquinho do chuchu pra senhora ver o chuchu que eu fiz hoje. Não, peraí, que o filme não é do chuchu, Alexandre. Ah, tá bom. O filme é da farofa. Tá bom, hein? Não misture as coisas, faz favor. Vai, pode, por favor, dona Maria, experimenta. Senhor. E pode dar nota, pode dizer se ele pode casar, pode falar tudo aí. Fala a verdade. Casa não, casa não. Como é que tá de sal? Sem palavras. Olha lá. Tá boa. Não tem palavra. Ah lá, tá bom. Tá bom demais. Tá bom, né? Alexandrina, um elogio verdadeiro. Quer dizer, a opinião verdadeira. Sabe que tá gostoso? Mas chegar esse estalinho aqui. Mas o charme da farofa de talo de couve, é o talo. É o talo, né? É o talo. E essa eu aprendi agora. Porque a senhora não sabia? Não. Com talo não. Com talo não, é? Valdomiro, vai experimentar? Gente, passa em casa que tá agora. Uma delícia. Tá uma delícia, né? E foi fácil, Alexandrina, no instantinho. Então. Só que ele refogou a cebola e não fez igual a senhora. Aí chegou a visita. Chegou na hora da comida mesmo. Eu acho que é. Vê lá, vê lá, vê lá, vê lá. Mas é na... muito bom. É bom, não é, dona Maria? Legal. Nota 100. 100? Olha, olha. 100, nota 100, Valdomiro. Olha, ninguém ganhou nota 100 até hoje, hein? Não, né? Não. Eu vou comer aqui. Tá bom demais, né? Ah, é. Tinha que aparecer, né? Como? Aparecer o quê? Eu? Você tá falando eu? Não, eu. Tem que aparecer assim. Eu vou tirar na panela, né? Sim, sim. É a visita chegando mesmo? Vamos lá. Vamos lá, depois você experimenta. Chegou gente, Valência? Eu acho que é, tá? Porque aquela gritou e fez assim, ei! Oi!
mais cenário, é tudo verdade aqui. Tudo, né? Verdade, é tudo caindo aos pedaços, é. Tudo. Tudo aqui é real. É real. Nada, alegria, nada é global aqui, tudo real. Fogão de gato borralheira. É. Falei pra ela aqui que é feita as receitas, né? É muito gostoso. Valdomiro. Olá. Enquanto as visitas vão conhecendo lá embaixo, né? Agora pra me experimentar? Não, você não experimentou ainda, né? Não, eu comecei a experimentar. Você começou e não deu, né? Você teve. Chegou a visita. Vamos lá, então. É. Experimentei, só não foi filmado, né? Tá, desculpa, vou levar um pouquinho, porque tá uma delícia, viu? Sim, senhor. Fica à vontade, Valdomiro. Farofinha do Valdomiro. Nossa, Valdomiro. Classe A, viu? Sem defeito. Eu só queria ter comido quente, mas chegou gente aí, tô comendo frio. Gente, façam na sua casa. Simples, gostosa e barata. Não dê pra galinha o talo, como a você mesmo. Balofa de talo de couve. Valdomiro, parabéns. Vamos ver se a gente faz mais receita dessa simples assim, sabe? Porque aí mais gente pode fazer, né? Com certeza. Essas receitas muito sofisticadas já é mais difícil de achar um ingrediente, mas couve, farinha de milho, quem que não acha, né? Verdade. Parabéns, nota máxima. Obrigado, Chico. Agora só um abraço. Hoje é um dia especial, nós fizemos uma farofa de couve, talo de couve, e apareceu um descendente de mineiro aqui, né? Acho que ele sentiu. Mas precisa ele provar, depois ele vai provar ali a farofa do Valdomiro. Ah, ele vai provar também? Vai. Não, mas depois, depois. Depois, né? Senão agora vai acabar com a nossa história. Não, pode ficar. Seguinte, então é o Gilberto, a Daiane, a Natália, a Juliana, a Júlia, a Alexandrina, o Valdomiro e o Chico. Eles vieram, uma parte veio do Rio de Janeiro visitar a gente, e outra parte mora aqui em São José, né? É. Gente, obrigado pela visita. Obrigada, de vocês. Obrigada a vocês, pela oportunidade de conhecer o local. Legal. Nossa, foi maravilhoso. Nós agradecemos. Muito maravilhoso. Uma vez volta pra almoçar com a gente. É, avisa vocês, antes, né? Daí vocês a gente avisa antes. É, um dia antes, vocês vêm, né? Almoçar com a gente. Mas foi calma, um prazer. Né? Então, pessoal, a farofa tava uma delícia. É, vocês façam na sua casa, porque é muito gostoso, muito fácil, né, Valdomiro? Muito simples. Legal. Espero que a gente repita essas receitas fáceis, né? Porque tô cansado um pouquinho de aquela sofisticação toda. Gente, então, Valdomiro, você tem algum abraço pra dar, não? Ou é os meus, direto não, já? Não, eu não tenho, não. Não? Não, ninguém me abraça. Ninguém liga pra mim, eu sou um cara isolado, não sou da Globo. Olha, mas cuidado que pode ser qualquer hora, viu? Se eles ficam sabendo que você existe, ó, cuidado. Gente, agora vocês preparem os seus braços, porque vai ter muito abraço aí. Vocês vão ajudar a gente? Vamos! Aí então, moçada. Vamos! Priscila e a sua família, Dona Maria José, seu Elias, o Alan e a Mirella, que nos assistem lá de Moreno, Pernambuco. Um abraço! Olha que abraço recheado vocês estão ganhando, gente. Marina Mares, de Paranavaí, Paraná. Abraço, Marina. Peterson Patrick, de Juiz de Fora, Minas Gerais. Abraço. Wanda Meduque, de Rio Claro, São Paulo. Abraço, Wanda. Felipe Marcelino, de Adamantina, São Paulo. Abraço. A Juliana tá gostando do abraço, hein? Marlene Mendonça e família, de Brasília. Abraço. Stephanie, de Miracema, Rio de Janeiro. Abraço. Neide Antonial, de Esperança, Paraíba. Abraço. Marise Bernardini, de Florianópolis. Abraço. Vanessa Vilas Boas e Ferraz Vasconcelos, São Paulo. Abraço. Adriana Jose, de Nova Zelândia. Abraço. Abraço. Bruna Vasconcelos, de Araçatuba, São Paulo. Abraço. Andréa Haas, da Nova Zelândia, também. Abraço.
Dona Maria, mãe da Andréia Pata de Mauá. Abraço! Olá, São Paulo, não é do Rio de Janeiro, não. Alex de Nova Iguaçu, Rio de Janeiro. Abraço! Camille, Renan e Cauê de Cajati, São Paulo. Abraço! Gisele e seu filho Rodrigo de Manaus. Abraço! Sandra, Marcos e Gabriel de Rondonópolis, Mato Grosso. Abraço! Elmo e Carla de Nova Lima, região metropolitana de Belo Horizonte. Abraço! Rosilda de Belém do Pará. Abraço! Marlene do Jardim Rubro de São Paulo. Abraço! Aline e o Gilzimar de Massachusetts, Estados Unidos. Abraço! Fabiana de Atlanta, nos Estados Unidos. Abraço! E a Dona Adelaide de Novo Horizonte, São Paulo. Abraço! Gente, olha, eu tô com dó de vocês, mas tem mais, viu? Tem mais uns tantos aqui, que o povo não para de me pedir abraço. Eu não sei como eu vou fazer, uma hora vai ter que ser um vídeo só de abraço. Só de abraço, é. Vai dar uns 50 minutos aí. De... Nossa, não, mas é sacanagem, né? O povo quer ver receita, não abraço. Gente, então obrigado pela audiência de vocês. Um abraço agora nosso aqui pra todo mundo aí que não recebeu abraço. E quem tá na fila ainda, aguarde que uma hora vai chegar. Tá. Obrigado, gente. Obrigado. Quer mandar abraço pra alguém? Manda aí, ó. Manda abraço pro meu parceiro aí, Thiago Dendeco. Tá na oficina nesse exato momento, não pôde vir. Parceiro do trabalho. Legal. Um abraço pra minha sogra, a Terezinha, também vai assistir. E aí, tem abraço? Abraço pro Gustavo, meu namorado.